Fala, Rockers! Bem-vindo ao canal Rockin' Trip! Olha que satisfação receber vocês aqui de novo e agora com um vídeo cultural. Um vídeo que vale a pena para vocês fazerem um passeio aqui, ó. Galeria Nova Barão, no centro de São Paulo. Exatamente, a maior galeria céu aberto e a maior galeria de vinil do Brasil. Então, se não se inscreveu no canal, se inscreva, compartilhe nossos vídeos e vou mostrar aqui um pouquinho as curiosidades dessa galeria maravilhosa. Vamos lá! Aqui já é a primeira entrada, que é a entrada pela Barão de Tapetininga. Fica aqui do lado do Teatro Municipal. Então aqui é a Galeria Nova Barão. Tem uma lotérica aqui. Tem cabeleireiro aqui. Nós estamos na passagem, né? Da 7 de abril com a Barão de Tapetininga. Aqui tem uma opção para você comer também, ó. Restaurante, precinho justo. E a parte que nos interessa aqui é a parte do primeiro andar. Aqui no térreo é a passagem, tá? Falando um pouquinho da história, essa galeria ela foi construída e inaugurada nos anos 60 e a princípio era para vender joias, pedras preciosas, mas final dos anos 80, começo dos anos 90, a coisa mudou e começaram a vender muitos discos, né? Na época não existia ainda CD. Então nós viemos aqui porque essa tradição no andar de cima aqui ainda continua. São mais de 20 lojas vendendo vinil e CDs, mas o forte é o vinil, tá? Então aqui, ó, só pra vocês verem, essa parte aqui, ó, é a parte térrea. Não sei exatamente quantas lojas são, mas nós vamos pro piso superior e vou tentar falar com algum comerciante, né, aí que tem loja de vinil. E o canal Rock and Trip traz essas dicas, tá? Fica aqui no bairro da República, no centro da cidade, fica a próxima galeria do rock. Então, como eu disse no comecinho do vídeo, essa galeria aqui é a maior galeria do Brasil de céu aberto e a maior de vendas de vinil. Incrível, né? Estamos em 2024. Então, aqui é a outra entrada, ó, que é pela 7 de abril, tá? Então nós vamos lá em cima, lá conhecer algumas lojas lá, conversar com o pessoal e ver as curiosidades que vale a pena vocês virem fazer um passeio. Aqui vocês têm escada rolante para chegar no piso superior. É aqui que a gente vai subir. Vamos que vamos. Cara, a gente já falou no canal a história do vinil, né? Atualmente, a venda de vinil, o comércio de vinil na Europa cresceu absurdamente. Estão até batendo algumas plataformas digitais. Ó, aqui chegamos onde nos interessa aqui, ó. Então, não é um assunto que você fala, porra, é um assunto antigo, não se vende mais. Não, hoje o comércio é muito grande. Então aqui, claro que predomina o rock and roll, mas tem várias lojinhas aí também que vende MPB, outros ritmos de música. O importante é que o vinil está voltando forte aqui no Brasil e lá na Europa já estouraram. Aqui você vai encontrar vinil que não saiu lá nos anos 90, né? Que só saiu na versão CD. E coisa espetacular. Vamos andando aqui, ó. Ó, África Brasil. Ó, vinil. Ó, tudo. Claro que o nosso foco são os vinil de rock and roll, claro. Icônica, The Clash. Aqui, ó, temos uma loja só de vitrolas. Você não tem mais onde tocar seu vinil. Aqui, ó, a loja vintage. É só acessórios e vitrolas que variam aí de 500 a 5 mil reais, beleza? Vamos mostrando aqui, ó. Sou o paraíso do vinil. Mas ainda se encontra muito de muito comércio de cabeleireiros, né? Algumas lojas ainda tradicionais dos anos 60, de
relojoaria e pedras preciosas. Ó, Extreme Noise. Aqui é só rock and roll, essa daqui, ó. Temos aqui, ó, 7. É que eu converso com meus amigos, né? A gente tem muita vontade de voltar a comprar vinil, porém, o preço hoje, por não ter mais fabricante, né, indústria de vinil aqui no Brasil, então vem tudo importado, fica complicado pra gente entrar nesse mercado de novo. É aquela coisa, tem, eu amo esse mercado de vinil, porém não está pro meu bolso. Vamos entrar aqui na Extreme Noise Discos, é a única loja aqui que é só de rock and roll. Vou mostrar algumas curiosidades. Logo de cara aqui, principal, Faith No More. Aqui, ó, Legião Urbana. Olha, novinho. Esse disco é da época, mas nunca foi mexido. Clássico do rock nacional. Titãs, Cabeça Dinossauro. Agora temos internacionais, fantástico aqui, ó. Aí o primeiro do Metallica. Fantástico. The Rods, banda clássica, Motorhead, não tem nem o que falar, né? Olha isso, peguei o novinho, mais Motorhead, Alice in Chains, cara, sensacional, né? Aqui temos parte dos rock mais 70, né? Anos 70, Led Zeppelin, sensacional, King Crimson, clássico de 1974. Guilherme Woman, um vinil maravilhoso. Então é isso, vamos seguir aqui no rolê. Ó, vamos aqui na Veteranos. Aqui, ó, vitrolas para vender. Aqui você vai encontrar vinil de rock and roll. Olha que clássico. Sensacional, primeiro do Sabá, R$250. Você vai encontrar, ó, Bob Marley. Olha só quantos vinil classicão. Black Sabá com Ronnie James Dio. Olha isso aqui, ó. Rocks, primeiro disco do Aerosmith, que fez muito sucesso, Ramones. Então tem vinil aqui, ó, 210, 150. Aí você também encontra aqui, ó, Originais do Samba, Wagner Tiso, Roberto Carlos Erasmo. Então tem uma vitrolinha ali, ó. Então os discos aqui você vai encontrar de 100 conto, 120, 250, 300. 450 pau. Vamos seguir aqui, ó. É uma loja grande aqui, ó. Aqui são, é um complexo que tem, ó, Petróleo Music, que já tem bastante rap, aqueles Quincy, Sunshine Band, música black. Temos um restaurante aqui, ó, Paulinho, ó. Drinks, você pode vir tomar uma cerveja aqui de boa, comer um prato feito, R$20. Vamos. Quebrada Discos, daqui a pouco eu vou entrar aí. Ó, que da hora. Então aqui, como eu tava dizendo, são mais de 30 lojas, cara. Então você que não é de São Paulo, quando vier a São Paulo, vale muito a pena. Ó, Gordos Discos, vale muito a pena vocês virem aqui conhecer. Galeria Nova Barão. Tem cabeleireiro. Tá Michael Jackson aqui. Tem CDs também, né, cara? Alguma coisa, mas o forte mesmo é vinil. Tradição. Ó, Little House. Acredito que seja a maior loja aqui, ó. Ó, disco de MPB, de reggae. Acho que é a loja que tem mais vinil.
Portal Tracks. Uma loja também bacana. O pessoal vem aqui pra tomar uma cerveja, pra bater um papo, comer uma porçãozinha ali no Paulinho. Então vamos dar a volta e eu vou dar uma parada pra falar com a Ananda sobre um pouquinho do mercado de vinil. Vamos lá. Estamos seguindo. Meu pai do céu, olha isso. De Purple in Rock de 1970. Iron Maiden, The Number. Só clássico. E a Joy Vinyl. Também punk, ó, a loja. Portal Tracks que eu falei. Plant Ramp, até Mamonas, ó. De Purple Super Tramp. Blue Sonic também tem muita coisa de rock and roll. Musicarte. Já pega bastante MPB, ó, Nara Leão, Amado Batista, Novos Baianos. Então aqui vale a pena vir fazer seu rolê e conhecer. A galeria parece que é, como fala? Parece que tá na Europa, meu. É outro clima, você pode andar sossegado aqui, pode sentar aí, ó, tomar uma. É bem tranquilo. Quebrada discos aqui, ó. Aqui tem um vinil sensacional que eu vou mostrar pra vocês. Vamos entrar aqui, ó. Mostrar as raridades. Aqui, como eu disse, ó. Olha esse disco. Faith No More. Esse disco não saiu nos anos 90. Só saiu em CD. Audioslave 2001 também. Só saiu na época em CD. E agora o mercado lá fora tá fortíssimo de vinil. Black Pantera. Banda Nacional. Pink Floyd. Nossa, agora eu fiquei... Nossa senhora, olha aí. Headless Cross. Black Sabbath com Tony Martin, 230 pau. Nevermind The Moloch, 180 reais. Um clássico do punk. Primeiro do LED, mas agora eu fiquei com o coração. Nossa, isso aqui eu nunca tinha visto na minha vida. E não saiu na época. Em vinil. E é isso. Vamos dar uma caminhada aí. Então é isso, saímos do Quebrada Discos aqui, ó. Muitas opções, cara. A única loja que eu achei esse do Faith No More em fora dele de 1995. Que só foi sair a versão agora. Ó, vamos entrar aqui na loja Sonzeira Records. Vou falar com a Ananda. Vamos lá. Bom, vamos entrando aqui. Logo de cara. Não foi coincidência, né, Ananda? Que tá Ananda. Não foi coincidência que tá tocando Faith No More, né? Mas é claro que eu pedi pra ela colocar esse vinil aqui pra gente ouvir. O vinil que eu mais ouvi na minha vida. Ananda, tudo bem? Beleza. Mostrar um pouquinho aqui dos discos. Não é só rock and roll, né? Aqui tem outras, tem MPB, tem outras coisas, né? Aqui, ó, mostrando algumas coisinhas aqui, ó. Queen. Sensacional, 200 reais. Vamos ver algumas curiosidades aqui, ó. Cara, o disco principal dos anos 90, Nirvana, Nevermind. Aqui, CDC, 140. Ah, aqui é o disco da minha vida aqui, ó. Nossa Senhora. Olha que maravilha. Vinilzão duplo, Angel Dust, Faith No More. Vai mostrando aqui pra vocês um pouquinho da loja Sonzeira Records. O que temos aqui, ó? Disco mais polêmico dos anos 70 aqui, ó, no Brasil, Secos e Molhados. Capa icônica. Ramones, Legião, Bob Marley. E temos aqui, ó, Red Hot Chili Peppers, um dos discos mais importantes dos anos 90, um disco duplo.
primeiro do Iron Maiden, cara. Olha isso daqui, com Paul Di'Anno. Vinilzão, 1980. Pra mim, acho que o principal disco do Black Sabbath e do rock, do metal, né? Do Stone Rocker aqui, ó. Master Reality, 1971. Cara, tem uma curiosidade aqui, ó. Banda Love. Pra quem não sabe, essa banda foi uma das bandas fundamentais para o surgimento do The Doors, porque o The Doors tocava lá em 1966, abrindo shows para o Love, cara. Então aqui, ó, temos uma vitrolinha. E aqui eu vou pedir licença para a Ananda para mostrar o meu, ó, que vinil maravilhoso. Aqui, ó, vinilzão. Para a geração que não conhecia isso aqui, ó, esse é um vinil clássico. E fala com a Ananda aqui, que mais você vende aqui, né? Você falou que rock também vende bastante MPB, né? É. Mas você acha aquelas bandas clássicas mesmo, né? Sim, tem rock nacional tanto Inter, mas nacional muito Legião. A gente tem um também coletivo, rock nacional, você comentou que Legião é uma das. Né? Uma das principais. Ó, olha, a Ananda, ela é mais da parte alternativa, né? E o patrão dela já é mais do. Então, mais do metal. Então, isso que é. E a procura continua grande aqui, né? Vocês não vendem só aqui, vende também pela internet, né? Sim, a gente tem um site, Instagram, também tem bastante procura. E é isso, a gente tem recorrido também para objetos mais de coleção. Sim. Tipo, discos com edições especiais. É, pra quem não é daquela época lá, né, os vinil deu uma sumida nos anos 90 e agora voltou com força total, sim, principalmente na. A gente tem várias reedições ali, né, coisas fabricadas hoje. Aqui são as novidades, né, que eu mostrei algumas para vocês aqui, ó. Ali, ó, rock dos anos 80, 90. E é isso, ó. Agradecer aqui a Ananda pela paciência, né? E espero que tenham gostado aí do nosso vídeo aqui na Galeria Nova Barão. Bom, é isso, meus amigos rockers. Foi mais um vídeo aí, uma dica cultural aqui no centro de São Paulo, Galeria Nova Barão. Se vocês não se inscreveram no canal, se inscreva, compartilhe nossos vídeos de viagens, cultura e rock and roll. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu!